caravejo neste dia e abraço cada pessoa que veio à cantoria. Boa noite para quem canto nesta hora, neste dia, e que o Divino Espírito Santo seja a vossa companhia. Que Ele esteja convosco, este divino que é excelente e tão bem esteja conosco para agradarmos toda a gente. Esta força que nos arrasa, quer aqui ou quer na rua, e que deixe nesta casa a maior divindade sua. Ele que está neste lugar, cantamos em jeito de oração, e também tem um altar na moradia do João. Eu peço que Ele nos ajude, sua força não se desliza, e que Ele dê mais saúde àquele que mais precisa. Dei a saúde a esta gente bela, a que neste lugar que brilha, dei a saúde à Daniela e também à sua filha. Ele ajude quem aqui tem nesta casa com devoção, e que tudo corra bem na sua operação. A Matilde, para quem eu canto, é uma criança cheia de alegria, vai correr bem porque o Espírito Santo estará em sua companhia. Para os seus pais isto é um pranto, quer para o pai, quer para a mãe,
mas com afastado Espírito Santo, isto vai correr tudo bem. Quando ela para Coimbra for, juntamente com os seus pais, que esteja nas mãos do doutor as santas graças divinais. Esta quadra tem muito encanto, a ela não tiro valor. Primeiro está o Espírito Santo e depois é que está o doutor. Eu não faço disco, sons nem perguntas. Para isto correr bem, meu colega, as duas coisas juntas ajudam a filha e a mãe. Tu és dos colegas meus, tens tua mente avançada, mas sem a força de Deus neste mundo nem ganha nada. E a Dani e a linda agora carregava a filha cheia de luz, fez-me lembrar Nossa Senhora quando carregava o menino no Jesus. Esta quadra do Isolino que a teu lado não canta bem, até parece Deus menino no presépio de Belém. Tão bem gosto de estar a teu lado, e de ouvir a tua garganta. O nosso tempo é limitado, ó João, para se ou se canta. Acho graça ao teu cantar, não te vou tirar valor. Vim fazer o meu lugar, meus versos são inferiores, mas temos que dar o lugar a outros novos cantadores. Fazes bonitas sextilhas,
como ouvirão, e eu ouvi. Quem está gravando tem maravilhas. Eu posso afirmar aqui, mas deixo aqui duas pilhas, com certeza que é para ti. Todos têm a sua cruz. Alguém canta e faz maravilhas. Em nome de Cristo e Jesus, digo adeus a pais, mães e filhas. Eu ainda tenho luz, para ti não preciso, filhas. Lindas pessoas que aqui estão, para nos fazer companhia, mostrando generoso coração. Transmitindo no rosto alegria, que eu nenhuma outra mão. Palmas para o catador da freguesia. Eu não te tiro valor. Amigas, eu fico ao teu dispor. Eu sei que não me castigas, não me chames cantador. Eu não sei fazer cantigas. Tu és altar, tu és capela, tu és um homem exemplar. Mas digo adeus à gente tão bela, que hoje está em santo lugar. Adeus Matilde, João e Daniela, e a todos me vou desculpar. É a última neste caminho, as tuas cestilhas são belas. Sou o neto do terrinho, com ele não havia cancelas.
Palmas para o cantador do Raminho. Ele é que é o mestre do dela.